E começou mais um Analisando Dublagens. Hoje especial, Sarito Rodrigues, porque nós tivemos um vídeo com Sarito Rodrigues. Assisti aqui, se você não assistiu ainda. Épico, eu te diria que foi épico. Então hoje trouxemos aqui pra vocês a análise de BoJack Horseman, que nossa querida Sarito fez uma participação, dubla uma das personagens. Luiz, já assistiu o BoJack Horseman? Não, eu não sei nem do que se trata. Quer me contar? O personagem principal, ele era um ator dos anos 90, que fez muito sucesso num seriado, passava na TV. E hoje ele é um... não é, tipo, tão famoso. Ele não está no auge do sucesso. O auge do sucesso dele foi lá naquela época. Agora ele tenta se descobrir, se reencontrar. Eu não sei, não assisti a série inteira, assisti pouquíssimos episódios. Mas eu entendi que é mais ou menos isso. É, a sinopse é mais ou menos essa. Tentando achar o lugar dele bem superficial, assim, tá, gente? Existem muitas camadas. É um desenho muito significativo, tem muitos significados, as cenas, as coisas. E então, de maneira mais superficial, ele tenta botar a vida dele nos eixos novamente. E ele que é um cavalo? Ele é um cavalo. Ah, os personagens, tipo, tem alguns que são humanos, tem alguns que são animais. Tá. Ele é um cavalo, a personagem dessa ali tem uma coruja, e é normal. E eles dizem, oi, fulano. É muito doido. Tá, beleza. Ah, o Vale. É bom estar num lugar onde ninguém sabe o seu nome. BoJack Horseman! Pink? E aí, como é que vai? Tudo ótimo! Como é que vão os livros? Quem sabe? Eu pulei daquele navio em chamas. Mídia impressa? Que piada! Agora eu trabalho numa rede de televisão. Segura. Não sei por quê. Interpretativo, né? Esse comentário que eu vou fazer é sobre interpretação. Não sei se deu... se você sentiu isso também, tem menos a ver com a voz e mais a ver com a interpretação de fato, mas dá pra sentir que esse personagem é mais tiozão e é mais velho do que o BoJack. Esse é o BoJack, né? O cavalo. É. Dá pra sentir que esse aí, que eu não entendi, é uma gralha, é um pássaro, alguma coisa assim? Parece um pinguim. Um pinguim. Pode ser que ele já tenha aparecido em outros episódios, a gente não viu, mas... Dá pra sentir que ele tem uma energia muito mais tiozão do que o outro personagem. Em duas, três frases eu consegui sacar isso. Pode ser que eu esteja fazendo uma leitura errada do personagem, porque eu não o conheço ainda. Mas eu senti isso em poucas frases do personagem, essa diferença clara entre um e outro. Eu sinto uma coisa meio aéreo à realidade, sabe? Aham. De, nossa, não que esteja... Agora o jeito que eu fiz aqui foi muito canastrão, né? Não que ele esteja, mas é uma coisa meio... enfim, sabe? Uma coisa que ele tá... eu tô patinando. Nossa, não sei o quê, né? Eu sinto que traz esse pouquinho só no jeitinho, sabe? De falar. Ele passa toda essa mensagem pra mim. Não sei se passou pra Sim, você. Sim, passa. Acho que foi por isso que eu senti o tiozão. Uhum. Quer ver? Volta aí. Pink? E aí, como é que vai? Segura, eu senti. A queda, você achou? Eu senti que essa reação podia ter sido um pouquinhozinho mais. Não sei se viva é a palavra, mas eu não senti que encaixou também com a queda, agora olhando de novo. Eu olhei isso, pensei, mas ao mesmo tempo eu penso também assim que a queda em si do desenho não foi tipo, oh, meu Deus, uma queda. Então talvez. Talvez não seja nem a queda, talvez seja a fala seguinte ser tão plena. Não sei se é intencional. Sabe? Talvez seja. Sem intenção, essa coisa meio... sabe? Essa coisa vazia, essa coisa aguada. Tudo ótimo! Como é que vão os livros? Quem sabe? Eu pulei daquele navio em chamas. Mídia impressa? Que piada! Agora eu trabalho numa rede de televisão. Uma indústria em expansão que só tende a crescer. Minha nossa! Tá fazendo o que aqui? Ah, a minha chefe adora este lugar. Você conhece a Wanda Pierce? Ela acabou de ser nomeada diretora de programação da MBM. Viemos aqui comemorar. Bom, além disso, ela acaba de acordar de um coma de 30 anos. Peraí, ela acaba de acordar de um coma e já é diretora de programação de uma grande rede de TV? É que ela está na empresa há 30 anos. Todo mundo acima dela foi sendo despedido. Segura. Eu gosto muito da versão. Não sei, eu fiquei assistindo, né? O que diz muito, mas eu senti... Existe... É um desenho, né? Então já existe uma licença poética. Eu agora consigo entender melhor o que você falou sobre o personagem tá um pouco fora da realidade. Existe isso ali, na cara do desenho e logo estampado na dublagem. E eu sinto que a versão brasileira tá muito casada com esse tipo de mídia. Com esse tipo de desenho, com esse tipo, né? Eu não senti que aquelas palavras não cabiam na boca de nenhum dos dois em nenhum momento. Então acho que a versão brasileira tá muito afiadinha. Eu acho que é uma coisa do desenho em si, que a gente assiste a série
pelos olhos do personagem principal, né? A gente, nossa visão ali das coisas é pelo personagem principal, que é o BoJack, que ele é como se fosse o pé no chão, no meio de muita, sabe, do cara patinando, não sei o quê, da mulher que acorda, da mulher, né, da coruja que acorda depois de 30 anos e é presidente. Tipo, isso é um choque, tanto pra gente, tanto pra ele, que ele fala, ela acordou de um coma de 30 anos e é presidente. Ah, sim, por causa disso, eu acho que sente muito da interpretação de cada um, no tom. Sabe, o BoJack aqui, tipo, ela acordou de um coma. Eu tô sim, porque ela... Ele tem mais pé no chão, né? Dá pra sentir tudo isso pela entonação. Isso é muito interessante. É rico, né? Além disso, ela tem umas ideias bem originais. Tô sentindo que The Kirk Cameron Show vai ser ótimo. Nem preciso de piloto. Vamos pedir logo 22 episódios. Que tal um novo programa onde as celebridades tentam achar pessoas com talento? Vai ao ar 3 vezes por semana. E se a gente conseguisse o grande superstar David Copperfield para fazer o World Trade Center desaparecer? Detesto ter que dizer isso, mas o David Copperfield não é mais lá essas coisas. Piada histórica aí. É, eu fiquei ali, é. Mas quando a gente fica um pouco assistindo, diz muito já, né? E o que eu tô achando é que tá tudo muito... Eu não entendi a pegada do desenho ainda. E aí, o que que eu sinto? Não entendendo a pegada do desenho, eu não consigo dizer ao certo qual é a pegada da dublagem, mas eu consigo dizer que tá casado com a pegada do desenho. Faz sentido? Sim. Nada na dublagem me faz estranhar, tipo, ai, não, não casa. Não, é o desenho que me deixa... Por que que ela tá falando? E a dublagem... Por que que essa coruja? E fazendo piadas desse tipo. E aí eu não consegui fazer essa diagnose do que é o desenho. Diagnose? Diagnose. Essa palavra existe. Tipo um diagnóstico, é. Existe? Não consegui... É. Tu quer procurar? Sim, diagnose existe. Eu não consigo identificar ainda o rolê do desenho, mas a dublagem tá casando, mesmo se eu ter entendido a pegada do desenho. Na verdade, tudo parece novo se você esquece que não houve os últimos 30 anos. Ah. E agora um pedido especial. Oi, eu nunca ouvi falar dessa música, mas vamos tocar um sentimento especial. Wanda, este é o primeiro e único BoJack Horseman. Quem? BoJack. Quem? Ah, ó a versão brasileira aqui. Ah. Como é que fala quem em inglês? Who? Qual é a onomatopeia de uma coruja? Oh, como é que é uma coruja? Perdemos, então, né? Então, é, perdemos detalhezinho, né? Mas, infelizmente, perdemos o trocadilho, mas ainda ficou uma coisa, né? Ficou uma coisa que não foi prejudicial. Ah, lembra o exemplo lá do que a gente fez na análise do Up, que ele fala, sai do telhado! Uh-huh. E uma pessoa, um comentário, fizeram um comentário bem bacana, que eu falei, caraca, isso ficou muito bom, que poderia ter sido feito, que é, não lembro o nome, mas foi este aqui, ó. Comentário que poderia ter, ao invés de falar sai do telhado, poderia ter falado sai daí do alto, sabe? Uau. Alto! Ah, alto, nossa! Né? Seria interessante. Arrasou. Talvez funcionasse, talvez não, teria que ver em cena como ficaria, mas boa! Boa, muito boa. Tá vendo como no fundo tem várias formas de dizer a mesma coisa, é só a gente encontrar o melhor? Quando você pausou, achei que você ia falar de uma coisa que eu reparei, que eu acho que podia ter sido a gente podia ter encontrado uma frase que talvez deixe mais claro. Quer ver? Volta aí, o que que ela fala quando... BoJack Horseman. Esse nome tem que ter algum significado pra mim? Segura. Esse nome tem que ter algum significado pra mim? Eu entendi o que ela quis dizer, mas... Por exemplo, eu deveria saber quem você é só de ouvir o seu nome? Esse saber... é o subtexto. É, o subtexto era esse. Provavelmente o inglês estava... I should know what you mean, né? Alguma coisa de saber o que significa. Dá pra ver aqui. Ah, boa, velho. Quero. Is that name supposed to mean something to me? Foi exatamente o que você falou, né? Does that name supposed to mean something to me? Então, esse nome devia significar alguma coisa pra mim, mas a gente acaba traduzindo pra, né, não no literal, mas na intenção, é outra coisa, né? Tipo, eu devia saber quem você é? Eu devia conhecer o seu nome? Então, pensando em versão, talvez a gente pudesse encontrar uma frase que, né, ficasse um pouquinho mais óbvio o subtexto dela. Olha, a música tá em português. Ih! Você quer patinar? Não, é como dizem. Uma coisa é pôr os patins no cavalo, outra é fazê-lo patinar. Segura. Segura, tem uma coisa ali... Muitas coisas.
Muito louco ser em português a versão da música do fundo. Mas quando ele fala, quando ela fala quer patinar, ele fala não. Ele sustenta o não. E lá no original ele faz uma coisa, a boca faz. E aí eu sinto que a dublagem tá meio amanteigada. Que de fato tem uma sedução ali, clara, né? Eles estão no momento de romance. Eu senti que a boca tava mais aqui, a dublagem tava um pouco mais aqui. Depois, no final, a dublagem ficou um pouco mais aqui e casou. Adorei você! Você é muito engraçado. Sério? Ai, meu Deus! Você deve estar na TV. Minha nossa, agora teleplana! Na verdade, eu estava na... Quer saber? Tô cansado de falar de mim. Vamos falar de você. Mas nesse finalzinho do Vamos Falar de Você, teve um sorrisinho, tanto no desenho, quanto na dublagem. Tá muito boa. Tá muito boa. Tá muito encaixada nessa realidade, sabe? A Sarita tá muito bom isso. Tem uma variedade de subtextos muito rico nela. De, nossa, você é muito engraçada. Você podia ser... Nossa, até é plana. Sabe, tem vários pensamentos numa mesma frase que eu não sei, a gente pode até ver isso. Não sei se no original tem essa riqueza toda, mas aqui pra gente é uma personagem super interessante. Não dá pra entender nem prever o que, que ela vai fazer, a reação dela. Isso torna a personagem interessante. Porque é o que o personagem disse. Depois você passa 30 anos e coma, tudo é novo. Então pra ela tudo é... Deslumbrada, criança um pouco, sabe? E ao mesmo tempo que ela tudo é novo, ela não tem aquela coisa de... Deus! Ela tá aqui, ó. Mas o quê? Bonito. Alheio à realidade, novamente, né? Meio que tipo... Ok. Né? Olha, é... Agora poderia tem, ter muito mais... Agora tem celular, que doideira. Quando dei por mim, estava acordando de um coma de 30 anos. Então, agora eu tô dormindo no sofá da minha irmã, mas não é o ideal. Ela tá numa fase, você sabe como é. Caramba, tem umas enroladinhas aqui junto com as outras. O que custa verificar antes de trazer? Escuta aqui, moça! A sobrancelha, ele dublou a sobrancelha franzida do cavalo. Custa trazer, meu Deus! Sabe, ele cresceu juntinho com o personagem. Gostei muito, muito gostoso. Eu não quero que a NBN seja mais um canal antiquado e chato, sabe o que eu quero dizer? Sei, claro que eu sei. Quero me arriscar, quero dar o máximo, sabe? Senão, o que nós estamos fazendo aqui? Segura! Olha que interessante como a última fala dela dança, a entonação dança com a sobrancelha. É, que ela começa meio assim, não, o que nós estamos fazendo aqui? E termina triste. É. Não é? Transiciona. Ai, meu Deus, já é de manhã? Ficamos conversando a noite inteira e nem transamos? Não é tarde demais. Ou? Oh? Foi maravilhoso. Ah, foi. É claro, eu não transo há 30 anos. Espero. Tem alguma coisa errada? O que foi? Não sei. Tô estranho, tipo, querendo passar mais tempo com você, mesmo sabendo que já fomos pra cama. Ah, tudo bem. Não, você não tá entendendo. Nós já transamos, mas eu ainda quero ficar com você. Isso é normal? Eu sou normal? O que aconteceu comigo? Tudo bem, a gente passa mais tempo junto. É que eu quero fazer coisas com você. Totalmente vestido, sóbrio, à luz do dia. Tá bom. Não entendo o que eu tô sentindo. Vamos comprar comida ou andar no parque. Meu Deus, tá saindo. Eu não consigo parar. Você quer ir à Disneylândia? Tá bom. Muito bom. Calma. Segura. É muito bom porque parece um pouco canastrão essa loucura dele aqui assim. Mas... Casa perfeitamente naquilo que a gente tá vendo. Com o que o desenho sugere. Ele vai dublando as movimentações do cavalo que se abaixa e fala. E ela tem a resposta muito bom também. Porque ela fala, tá, ela nem se mexe. Tá, tudo bem, vamos. Só que ele... Porque o corpo dele pede. Se o corpo dele tá pedindo, a dublagem tem que chegar junto. E ele chegou, então é um absurdo. Mas é um absurdo plausível, porque tá tudo casado. O absurdo do vídeo com o absurdo da dublagem. E é quase uma dor física que ele tá sentindo ali. Tem muito a ver com esse negócio do personagem. Passando por essa transformação que chega até a doer. Dá pra imaginar que é físico, né? Tipo aquelas dores emocionais que a gente tem, que vai pro que a gente sente no corpo. Eu imagino que esteja acontecendo isso com ele. E eu acredito, sabe? Então o desenho é doidão, mas a dublagem tá casando e eu tô indo. E é bom porque esse momento é o momento que... Ele sai da realidade também, né? Porque ele fica ali o tempo inteiro aqui. Nesse momento, ele vai! Ele entra junto com os outros personagens. Aliato! Alheio!
Exatamente. Ele que tem, que até agora teve essa característica pé no chão, perdeu ela que ficou agora. Muito bem dublado, hein? Gostei. E achei o desenho tão doido que eu quase fiquei com vontade de ver. Muito bom. Algum comentário? Acho que não. Acho que fiquei com vontade de ver. Eu também. Vou começar a ver agora. Eu também fiquei com vontade de ver. É porque é pesado, é difícil. Né? Tem essas coisas que passam assim, que você fala, caraca, meu Deus, eles brincaram com isso. Já foi. É, a edição é muito rápida. É o que eu falei, eu não consegui identificar qual é a do desenho. Acho que não é gostoso o desenho, não é? Não é pra você ficar, ah, gostosinho, tipo... É pra incomodar, aqui né? É pra tirar do lugar de conforto mesmo. Uhum. Então é isso. Se você não é inscrito nesse canal, te inscreve. Se você tem sugestões pra dar, pra coisas que você quer que a gente analise, bota aqui nos comentários, porque a gente adora pegar sugestões de vocês e analisamos coisas muito boas. E... tenho até um pedido aqui, coloquem coisas que vocês não gostaram também, que vocês indicam coisas muito bem dubladas, e é uma delícia. Mas coloquem aí umas coisas que vocês não gostaram pra gente entender por que vocês não gostaram e por que a gente não gosta, se é que a gente não gosta, sei lá. Joga aí, porque a gente pode analisar uma coisa estranha aí também, pra gente... Beleza? Beleza! Ah, então acabou, né? Só veio sem áudio pra mim. Passivo... agressivo. Nossa, tu quer ver meu passivo agressivo? Quero. É, se tivesse áudio eu ia ouvir, né? Nossa, não, é igual. Que isso? O quê?